Um homem usando tornozeleira eletrônica, ele foi preso no bairro Santa Rita, em Governador Valadares, durante a Operação Êxodo. Com ele, a polícia encontrou uma pistola calibre 7.65, municiada, com 6 cartuchos, calibre 32, né, intactos, maconha e dinheiro. É, na casa do suspeito foram encontradas mais drogas e outros materiais ilícitos. É isso tudo que aparece aí. O cabo Guilherme Lemos Braga, ele participou da ocorrência e vai contar detalhes pra gente. Põe ele pra falar aí, Jairão. A equipe do Tático Móvel fazendo um patrulhamento de forma repressiva e preventiva naquela área ali do Santa Rita. Nós conseguimos identificar dois indivíduos em via pública e um deles, ao perceber a nossa aproximação, tentou se esconder atrás do veículo que estava estacionado. Porém, sem êxito, a equipe fez a abordagem e com esse indivíduo aí nós localizamos na sua cintura uma pistola municiada e mais alguns entorpecentes. O indivíduo aí preso e conduzido à delegacia já tem, salvo engano, 6 passagens por tráfico de drogas, 1 passagem por porte ilegal de arma de fogo, entre algumas outras.